Ação Nacional. Agradeço-lhe o contributo que tem dado para a difusão do nome de Portugal no mundo. Agradeço-lhe aquilo que representa para os portugueses, as alegrias que lhes tem trazido. Estou convencido que vai continuar a maravilhá-los com a sua arte. Agradeço-lhe o exemplo que tem dado aos jovens portugueses pelo seu talento e pelo seu trabalho. E é por tudo isto, pelo contributo que Ronaldo tem dado para a difusão do nome de Portugal no mundo, pelas alegrias muitas que tem trazido aos portugueses, pelo seu exemplo de rigor e do profissionalismo que tem dado aos jovens portugueses e também pelo seu apoio a causas sociais em Portugal, que decidi distingui-lo com o grau de grande oficial da Ordem do Infante Dom Henrique. E quero dizer que é com imensa satisfação que lhe vou impor as insígnias de grande oficial da Ordem do Infante Dom Henrique.